da história. A função do banqueiro é fazer o dinheiro render. A função do banqueiro é fazer o dinheiro render para o crescimento do reino e da obra do Senhor. Aleluia! Bom, Israel, Deus se preocupa mesmo com isso. Vamos para a palavra de Deus, então. Bem, eu disse que só ia falar de hoje o que era da palavra de Deus. Aqui não vai entrar nenhum testemunho pessoal. Aqui não vai entrar a história da carochinha. Aqui não vai entrar nada que não seja a palavra de Deus. Vamos para a vida dessa mulher dinamita. A Bíblia vai dizer que ela era rica. A Bíblia vai dizer que ela era rica. Ela tinha dinheiro. E a Bíblia vai destacar isso, dizendo: sucedeu também um dia que indo Eliseu a Sunem, havia ali uma mulher rica. Para que Deus ia destacar isso se o assunto não fosse vida financeira? E a Bíblia vai dizer que essa mulher rica, que tinha posse, que tinha dinheiro, ela percebe uma coisa naquele profeta. Ela olha para o profeta e ela olha para o seu esposo e diz: sabe que esse camarada aí, ele é um homem de Deus. Sabe que esse camarada aí é um homem de Deus. Parece que ela estava procurando alguém para investir. E quando ela encontra o homem de Deus, ela diz: é nesse camarada que eu vou investir. Esse camarada aí é um homem de Deus. Eu vou parar de botar dinheiro fora. Eu vou parar de jogar dinheiro fora. Eu vou investir. Quem é o homem de Deus? E ela vai dizer: esse camarada aí é um homem de Deus. Eu vou investir na vida dele. Ela chama o marido e diz: ó, vamos fazer o seguinte: vamos fazer um quarto. E nesse quarto nós vamos botar algumas mobílias, a saber: cama, cadeira, mesa e candelabro. Vamos botar esses quatro utensílios. Eu vou dizer o que é esses quatro utensílios. Esses quatro utensílios, eles são de função fundamental para a vida do profeta. E eles têm um valor muito profundo para a vida do profeta, e também um valor muito profundo para Deus. Louvado seja o nome do Senhor. A Bíblia vai descrever, amados presbíteros, obreiros, líderes de congregação, que tudo estava ocorrendo da melhor forma possível. Toda vez que o profeta vinha, o profeta se retirava para aquele quarto que havia sido doado, investido no ministério daquele profeta. Ele se retirava para ali, para descansar. A Bíblia mesmo vai dizer que ele se retirava ali para descansar. Então a Bíblia também vai dizer que um dia aquele profeta chama o moço que andava com ele, o moço a saber que é assim, e dizer assim: nós temos que recompensar essa mulher. Tudo aquilo que o homem semear, isso também vai colher. Nós temos que recompensar essa mulher. Chama ela lá e pergunta o que ela precisa. Cutuca alguém aí no teu lado e diz assim: o que é que tu está precisando? Cutuca, cutuca. Agora eu pergunto assim: tu já investiu no reino de Deus? Se a resposta foi sim, milagre de Deus vai acontecer aqui essa noite. Milagre de Deus só acontece com quem investe no reino de Deus. Então Eliseu manda chamar ela e diz: olha, mulher, tu investiu no meu ministério, tu nos abençoou, tu foi muito bondosa para conosco, investiu no meu ministério. Me diz o que tu precisa. Se precisar falar com o rei, se precisar falar com o chefe do exército, me diz o que tu precisa. Ela vai dizer: não preciso nada não, profeta. Não preciso nada não. Eu não fiz isso aqui para ter alguma coisa em troca. Eu não fiz isso aqui para barganhar com Deus. Eu não fiz isso aqui para receber em troca alguma coisa da parte de Deus. Eu fiz isso aqui porque eu tenho prazer de investir na vida do homem de Deus. Aleluia. Não posso dizer para você que você deve barganhar com Deus. Não posso. Estaria errado se eu dissesse para você aqui que é para você trazer uma oferta gorda, como alguns dizem aí fora, no culto dessa noite, e colocar Deus na parede, que Deus tem que cumprir com a palavra. Não é esse tipo de prosperidade que você precisa. Não é desse tipo de coisa que eu estou falando. Eu estou falando da semeadura. Quando você planta na obra de Deus por amor, quando você investe no reino de Deus,
eu não preciso nada não. Então a Bíblia vai dizer que o profeta, ele chama Jesus de novo, diz, vai lá, ou melhor, ele diz, Jesus, o que nós podíamos dar para essa mulher, que ela já tem tudo? Jesus diz, olha, só tem uma coisa que nós podemos dar para ela. Ela não tem filho. Olha que coisa, prefeito Robert. A mulher precisava de uma coisa que o dinheiro não podia comprar, porque ela era rica, ela tinha dinheiro. O que ela precisava, o dinheiro não podia comprar. Mas mesmo assim ela investiu na vida do profeta. Então a Bíblia vai dizer que o profeta manda chamar a mulher. E quando ela chega no, na porta do quarto, ele diz, assim te diz o Senhor, no tempo determinado da vida, ou seja, daqui a 9 meses, tu vai ter na tua mão um menino, louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Então a mulher disse, não faça isso comigo não, profeta. Não minta para tua serva. Aquilo era tudo que ela mais desejava. Aquilo era tudo que ela mais queria. Aquilo estava dentro do coração dela. Era a vontade íntima do seu coração. E o profeta lhe deu uma palavra dizendo, daqui a 9 meses, no tempo da gestação, no tempo da vida, tu vai ter no teu braço a tua recompensa. Por isso Paulo vai dizer, não se engane. De Deus e quem zomba. Aquilo que o homem plantar, ele vai colher. Se plantar na carne, vai colher da carne. Se plantar no Espírito, vai colher do Espírito. E ninguém vence a Deus a história da colheita. Agora olha que coisa linda que é a palavra de Deus. Ela plantou na vida do profeta um quarto. E dentro desse quarto ela colocou uma cama, uma cadeira, um candelabro e uma mesa. Louvado seja o nome do Senhor. Eu coloquei aqui cama. Cama é um lugar de descanso, né? Isso é óbvio. Cama é um lugar para dormir, para descansar. Ela pensou no bem-estar do profeta. Não posso deixar esse profeta cansado. Vou botar aqui uma cama para ele descansar, para ele dormir. O salmista Davi, no salmo de número 48, ou melhor, no salmo de número 4, e no versículo de número 8, ele diz, em paz eu me deito e logo durmo, porque só o Senhor me faz habitar em segurança. Aleluia! Investiu, ela investiu no sossego do profeta, ela investiu no descanso do profeta, ela também colocou uma cadeira para o profeta. A cadeira, ela é símbolo de espera, um lugar para esperar. Se você tem, é óbvio, se você tem uma cama e uma cadeira, você não vai descansar na cama. Você não vai descansar na cadeira, você vai descansar na cama. Agora, a cama, a cadeira, é um símbolo, um sinônimo de espera. Nós mesmo usamos um ditado que dizendo, senta e espera sentado, porque senão vai cansar. A cadeira é um símbolo, um sinônimo de espera. E para o profeta ela ainda tinha um peso maior, porque no caso do profeta ela servia para ele se assentar à mesa e estudar os rolos da palavra de Deus, para preparar as coisas concernentes ao reino de Deus. Não se engane, a Bíblia diz que Eliseu tinha uma escola de profeta. Eu imagino que se ele tinha uma escola de profeta, quantas vezes será que ele chegou na casa da Sunamita e disse, tenho que preparar alguma coisa para os profetas lá na minha escola. Sentou na mesa e ó, preparar alguma coisa para os profetas na escola. Tem gente aí que é contra curso de teologia. Tu está atrasado, filho. Tu é mais atrasado do que o profeta Eliseu. O profeta Eliseu é professor de teologia. E tu acha que teologia não tem sentido, não faz razão, não é coisa de Deus. Está precisando ler mais a Bíblia e descobrir que Samuel, que Eliseu e que Elias eram professores de teologia. Aleluia. Ah, mas eu só prego com Deus. Então tá. Tá bom. Vamos entrar nesse assunto uma outra hora. Quarto, um candelabro. Candelabro, e esse candelabro, ele tinha 7 lâmpadas. Ele tinha 7 lâmpadas nesse candelabro. É muito importante que você preste atenção nisso. Ela colocou uma cama, que era sinônimo ou símbolo de descanso. Ela colocou uma cadeira, que era sinônimo, símbolo de espera. E ela colocou um candelabro,
que é sinônimo, é símbolo de luz e representa a presença de Deus. E eram sete lâmpadas nesse candelabro. Havia sete lâmpadas nesse candelabro, ou seja, uma luz muito forte, muito incandescente. Por isso o salmista Davi, no Salmo 119 e no versículo de número 105, ele vai fazer uma comparação com a lâmpada. Muitas vezes nós lemos a palavra lâmpada e nós pensamos na pichica, aquela na lâmpadazinha, no lampiãozinho aquele com um pavilhozinho. Não! Quando ele fala lâmpada, ele está falando do candelabro, candelabro que emitia muita luz. E o salmista vai dizer no Salmo 119, versículo 105: lâmpada para os seus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Ela se preocupou com o profeta. Nós temos que deixar luz para o profeta. Nós temos que deixar uma cadeira para o profeta. E nós temos que deixar uma mesa para o profeta. A mesa, você sabe, é símbolo de provisão. Aleluia! É símbolo de provisão. O próprio Senhor Jesus vai dizer para nós orar. E quando nós orar, nós pedimos para que Deus não deixe faltar o pão de cada dia. Isso é símbolo de provisão. A mesa simboliza provisão. A mesa é um lugar de recompensa. Não é assim. Quando chega muito cansado em casa, olha para a nega velha e diz assim, ó, prepara aí um banquete aí na mesa para mim, porque eu trabalhei demais hoje. Eu mereço ser recompensado. Não é assim. É assim. Mesa é lugar de provisão. É lugar de recompensa. Quando chega alguém cansado, tem gente que se escandaliza com o salmista Davi. Prepara uma mesa na presença dos meus inimigos. Se o louvor, o assador de mel lá já dá um bafafá danado, os camaradas não tem o que fazer, aí ficam discutindo sobre o sabor de mel. Louvado seja o nome do Senhor. Nós temos mais coisas para se preocupar. Aleluia! Salmista Davi diz: olha, Deus vai preparar uma mesa. E os meus inimigos vão ver sentados na mesa. E o giro na mesa. Sinônimo de provisão. Sinônimo de provisão. E olha que coisa linda. Deus, ele vai retribuir para essa mulher. Ele vai retribuir para essa mulher dentro dos quatro utensílios que ela colocou dentro do quarto do profeta. Deus vai retribuir para ela. Talvez você não entendeu, senão você tinha dado glória. Que nem eu tenho glória quando eu entendi. Deus vai retribuir na vida dessa mulher conforme os quatro utensílios que ela botou ou que ela investiu na vida do profeta. A Bíblia vai descrever a história da mulher, eu não vi aqui. Ela vai descrever a história da mulher e vai destacar que passa o tempo na vida daquela mulher. E o tempo passa, mas lá está o quarto do profeta. Ela não tirou o quarto do profeta. E a Bíblia vai dizer que agora o menino que foi um presente de Deus na vida dela, porque ela tinha investido na vida do profeta, porque ela investiu no ministério do profeta, Deus é o menino de presente. A Bíblia vai dizer que o menino cresce. E a Bíblia vai dizer que, crescendo o menino, ele quer ir para o campo com seu pai, como toda criança, como todo menino. Eu imagino quando aquele menino chega para a mãe e diz: mãe, eu quero ir para o campo com o papai. Papai está lá no campo, ele está trabalhando, eu também quero trabalhar que nem ele. Eu também quero ser trabalhador que nem ele. E eu imagino a alegria daquela
A Bíblia vai dizer que ele passa mal. A Bíblia vai dizer que ele tem dor de cabeça. E ele vai chegar no pai dele e vai dizer: papai, eu estou com dor de cabeça, papai. E a Bíblia vai dizer que o pai pega o menino, chama um dos seus empregados e diz: leva o menino para a sua mãe. E a Bíblia vai dizer que chegando, aquele empregado com o menino entrega para sua mãe: olha, ele está meio ruizinho, ele está meio arruadinho, está meio aí com dor de cabeça. Então a Bíblia vai dizer que aquela mulher pega o menino, e a Bíblia vai te escrever dizendo que aquela mulher vai pegar aquele menino pela manhã e vai colocar o menino sobre os seus, sobre o seu colo, sobre os seus joelhos. Ora, quando a Bíblia diz que vai colocar o menino sobre o colo, vai colocar o menino sobre os seus joelhos, a Bíblia não está dizendo outra coisa senão que ela está sentada. A Bíblia não está dizendo outra coisa senão que ela se sentou na cadeia. Ela puxou uma cadeia, quem sabe igual aquela que ela havia dado para o profeta. Lembra que eu disse para você que cadeia é símbolo de espera? A Bíblia vai dizer que ela esperou até o meio-dia sentada. Ela esperou, mas irmã Viviana, eu fico imaginando que enquanto aquela mulher esperava, ela dizia: eu espero em ti, Senhor. Com seu filho no colo, e a Bíblia vai dizer que a criança morre. A mão do céu, então a mulher se desesperou, saiu se escabelando, xingando, viu? Quem que adiantou investir na vida do profeta? Sabe por que tem gente que não recebe da parte de Deus? Porque você é mesquinho. Na primeira oportunidade você joga na cara de Deus, na primeira oportunidade você diz: tá vendo aí, ó? Quem que adianta eu ser fiel? Manhã inteira ela esperou, a criança faleceu. Olha que coisa mais linda, presbítero Igor. A Bíblia vai dizer que falecendo o menino, ela não bota o menino no caixão, ela não leva o menino para a rua, ela não deita o menino no chão, ela não põe o menino numa tumba. A Bíblia vai dizer que ela sobe para o quarto do profeta e larga o menino sobre a cama do profeta. Deita o menino sobre a cama do profeta. Você lembra que eu disse para você que cama é lugar de descanso? Louvado seja o nome do Senhor. Aquela mulher parece que está profetizando. Não foi em vão que eu investi no ministério desse profeta. Eu tenho uma cama para ele descansar, e eu também vou descansar em Deus. Coloca o menino ali deitado. De repente a mulher vem descendo as escadarias do quarto do profeta. Então a Bíblia vai dizer que o seu esposo chega em casa e diz para ela o que está acontecendo. Ela diz: não está acontecendo nada, manda guardar o jumento, porque eu vou ir ao encontro do profeta. Ele diz: mas por que tu vai ao encontro do profeta? O que está acontecendo? Ela diz: nada, está tudo bem. Aleluia. Descansa, porque está tudo bem. Aleluia. Mas o menino está morto, estava deitado onde? Na cama do profeta. Descansa, a cama do profeta é lugar de descanso. Se eu investir na vida do profeta, eu também posso descansar com ele. A Bíblia vai dizer que ela vai ao encontro do profeta. E eu amo a palavra de Deus, porque a palavra de Deus ela é perfeita. Ela não deixa dúvida de que é Deus que está falando. A Bíblia vai dizer que ela vai ao encontro do profeta. Eu vou pular a história, é claro. A Bíblia vai dizer que quando ela chega no profeta, ela diz: profeta, eu não te falei que não era para te enganar? E o profeta vê no coração dela, percebe que ela está muito angustiada. Ele chama Geazi e diz: vai lá na casa dela, sobe correndo no meu quarto. O menino está deitado lá, bota o meu bordão em cima dele. Ele está lá deitado na minha cama, pega a vara do profeta, o cajado do profeta, e vai à nossa frente, coloca lá o cajado em cima dele, porque vai acontecer o meu.
Aleluia. Aleluia. Ela semeou um quarto na vida do profeta. A Bíblia vai dizer que o profeta chega no quarto, olha que coisa linda. E a Bíblia vai dizer que ele fecha a porta do quarto e ele vai ter uma atitude profética. Para aqueles que não gostam muito do ato profético, do quarto profético, ele vai ter uma atitude profética. O menino está morto. A Bíblia diz que o menino está morto. A Bíblia diz que o menino está morto. Mas o profeta, ele não olha para a aparência do menino, ele não olha para a condição do menino, porque o profeta sabia que aquela mulher havia investido no reino de Deus e que seria recompensada por isso. Então a Bíblia vai dizer que o profeta deita sobre o menino, coloca a mão sobre a mão do menino, pé sobre o pé do menino, e a Bíblia vai dizer que ele coloca a boca sobre a boca do menino, e a Bíblia vai dizer que o profeta começa a orar. A Bíblia vai dizer que o profeta começa a profetizar sobre aquele corpo morto. A minha Bíblia não diz, mas eu li, e os historiadores dizem que ele fez isso por 7 meses, assim como Elias orou por 7 vezes para que descesse a água do céu para que viesse a chuva. Também os historiadores dizem que Elias fez isso por 7 vezes. 7 vezes subiu na cama, por 7 vezes orou sobre o menino, por 7 vezes profetizou sobre a vida do menino. E para acabar com a história, a Bíblia vai dizer que no final da oração o menino espirra por 7 vezes. Parece que eu estou dizendo assim: tem luz, tem 7 luzes neste quarto. Porque será que a Bíblia diz que o Senhor Jesus caminha entre os 7 castiçais? Porque será que a Bíblia diz que Jesus tem 7 espíritos de Deus? Estava lá o castiçal dizendo: são sete lâmpadas, são 7 luzes, são 7 castiçais. Aleluia. Aí a Bíblia vai dizer que ele chama a mulher. Ele disse: aqui, meu filho, tu não vai ter dano. Tu investiu na vida de homem de Deus. Tem dano quem investe no pecado, tem dano quem investe no mundo, mas quem investe na obra de Deus está brilhando. Não fizeram, faltou a mesa. Menino ressuscitou e faltou a mesa. Não estou entendendo esse negócio. Não disse que Deus ia devolver para ela dentro dos 4 princípios que ela colocou no quarto? Pois é. Deus é tão maravilhoso, tão perfeito, que a Bíblia vai dizer que passa-se o tempo. E eu imagino, presbítero Kleber, que Deus está olhando o céu e está dizendo que falta ainda a mesa. Mas ainda não recompensamos ela como nós deveríamos recompensar. Falta ainda a mesa. Então a Bíblia vai escrever no capítulo 8 do livro de 1 Reis que o profeta volta a conversar com essa mulher. E ele vai dizer: sim, eu vou ver para você, já vou encerrar. E falou Eliseu àquela mulher: olha que coisa linda, cujo filho vivificara. Para você na glória de Deus. E falou Eliseu àquela mulher cujo filho ressuscitara. Amém. Dizendo: levanta-te, vai tu e a tua família e peregrina aonde puderes peregrinar, porque o Senhor chamou a fome, a qual também virá a terra por 7 anos. E levantou-se a mulher e fez conforme a palavra do homem de Deus, porque foi ela com a sua família e peregrinou na terra dos filisteus 7 anos. O que a Bíblia está dizendo aqui é que ia haver fome sobre a terra. Deus chamou o profeta e Deus vem cá, profeta. Lembra aquela mulher que fez o quarto, que investiu no teu ministério? Lembra, Jeová? Pois é, vai vir 7 anos de fome sobre a terra. 7 anos a terra vai ser castigada pela fome. Mas aquela mulher que não vou deixar acontecer, chama ela e avisa ela. Chama ela e diz para ela: escapar da fome, porque eu tenho cuidado com ela. Então a Bíblia diz que ela vai para a terra dos filisteus e fica lá 7 anos. E
enquanto havia fome em Siquém, enquanto havia fome em Samaria, enquanto havia fome em Sunem, enquanto havia fome em Israel, enquanto havia fome em Judá, aquela mulher estava entre os filisteus, porque foi avisada por Deus. Para nós terminar, daí eu não me lembro, como é que aconteceu? Olha que coisa mais linda a palavra de Deus. Ainda não chegou a parte da mesa. Olha que coisa linda a palavra de Deus. Vai continuar dizendo. E sucedeu que no final dos 7 anos, diga assim, cutuca o irmão de 7 anos. Para você não esquecer. E aconteceu que no final dos 7 anos, a mulher voltou da terra do Filisteu. E saiu a pedir ao rei pela sua casa e pelas suas terras. Depois de 7 anos, ela voltou e disse: eu vou lá falar com o rei. Você lembra que quando ela fez o quarto, o profeta Eliseu disse assim: tu quer alguma coisa da parte do rei? Fala que nós vamos lá e falando com ele. Lembra? 7 anos antes. Cama, cadeira, mesa e candelabro. Vem cá, mulher. O que é que tu precisa da parte do rei? Agora eu não preciso nada. Mas passou 7 anos. Eu imagino que os 7 anos, presbítero Mauro, eu imagino que os 7 anos ela ficou assim. Passou 1 ano, mas eu dei um candelabro com 7 lâmpadas. Passou 2 anos, mas eu ofertei ao profeta um candelabro com 7 lâmpadas. E assim passou-se 7 anos. E de repente ela volta e diz: agora eu preciso de alguma coisa do rei. Agora eu preciso de alguma coisa da parte do rei. Olha o que a Bíblia diz. Ora, o rei falava com Geazi. Diga, com Geazi. Você sabe, né? Geazi é o moço que está envolvido em tudo isso. O rei falava com Geazi, moço, o homem de Deus, dizendo: conta-me, peço, todas as grandes obras que eles não têm feito. E então a Bíblia vai dizer assim: e aconteceu o quê? Contando ele ao rei, como o profeta ressuscitou o morto. Eis que a mulher, cujo filho foi ressuscitado, clamou ao rei pela sua casa e pelas suas terras. Então disse Geazi: ó rei, meu senhor, esta é a mulher e este é o filho que Eliseu ressuscitou. Aleluia! O que faltava para a mulher? O que faltava ser restituído para a mulher? Mesa. O que faltava ser restituído na vida da mulher? Mesa. Ó, oh, rei, é dessa mulher que eu estou falando. Foi dela que Eliseu ressuscitou o filho. Foi ela que fez o parto para o profeta. Foi ela que botou uma cama, uma cadeira, um candelabro e uma mesa. Foi ela que ofertou na vida do profeta. Vamos ver o que o rei vai dizer. E o rei perguntou à mulher. E ela então contou. Então o rei lhe deu um eunuco serviçal, dizendo: faz-lhe restituir tudo quanto era seu e todas as rendas da terra, desde o dia em que deixou a terra até agora. Devolve para ela tudo, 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 tudo. Restitui para ela, restitui. Devolve para ela tudo, tudo que era dela, desde quando ela saiu no começo da fome até agora, quando voltou. Soma tudo e devolve para ela. Soma tudo e devolve para ela. Porque a mesa é lugar de recompensa. A mesa é lugar de coisa. Quem investe na vida do próprio profeta não tem perda. Quem investe na obra do Senhor não perde. Quem investe nas coisas de Deus não perde. Pode passar 1 ano, pode passar 2 anos, pode passar 5 anos, pode passar 7 anos. Se você investir no reino de Deus, te coloca de pé nessa noite. Aleluia. Eu não pedi para o pastor para falar sobre o dinheiro, sabe por quê? Porque eu não estou falando sobre o dinheiro, eu estou falando sobre a semeadura. Eu estou falando que se você semear, é Deus que vai te recompensar. Não é o prefeito da cidade, não é o governo.
quem que não quer que você invista no reino de Deus? O diabo. O diabo não quer que você invista no reino de Deus. Daí o diabo, aproveitando a oportunidade que tem algumas pessoas mal intencionadas, mas eu li no começo da palavra que ela examinou e viu que era homem de Deus. Disse, esse é homem de Deus, esse eu posso investir no ministério dele. Algumas pessoas mal intencionadas, que não são homem de Deus, aparecem na TV com um saco de dinheiro, aparecem na TV numa lancha tomando champanhe e contando dinheiro e ainda tirando sarro dos crentes, aparecem na TV lá em fazenda, não sei aonde, no Araguaia, não sei aonde, aparecem na TV com não sei quantas mil cabeças de gado, chapéuzinho com a cabeça dando risada dos crentes. Aí o diabo pega tudo isso, joga. Thank you.